Pare o que você está fazendo imediatamente, porque a Paradox liberou aqui um novo trailer de uma DLC do Stellaris, o First Contact, que aparentemente vai ser uma nova DLC focada nas civilizações pré-FTL lá. Muito bom, cara, muito bom. E a notícia em cima da hora é isso aqui, eu tava almoçando e chegou aqui a notificação do novo trailer aqui. Aí vamos reagir a esse trailer agora, que é trailer de anúncio. O anúncio foi feito aqui, ó, uma hora atrás, tô gravando isso aqui. Teve até um cara no Reddit aqui que vazou o negócio, mas a gente tava privado aqui, né? Eu ainda não vi o trailer. Eu só vi aqui a notificação e vai vir gravar aqui rápido. Então vai ser uma surpresa tanto pra mim quanto pra você. E simbora. Vamos ver o que, que tem aqui. Legal, aquele papel lá com holograma que tem no Cyberpunk também, ó. Também tem aqui também. Massa. Congratulations, sua civilização foi selecionada. Ah, isso tem a ver com Megacorp, né? Com certeza isso tem a ver com Megacorp. Deixa eu ver. É só um anúnciozinho, beleza, é um teaser, basicamente. O que ele coisou aqui... Deixa eu baixar aqui, rapidão. Ó, esse negócio aqui, ó, esse negócio aqui que tem muito a ver com Megacorp. Parece que é uma Megacorp que vai se interagir com essa civilização pré-FTL aqui, ó. E, pensando bem, é muito parecido com a humana, né? Aqui, são pássaros, são avianos, ó. São pássaros que, inclusive, tem no jogo base, essa skin aqui, essa skin aqui. E, sendo que os caras têm a cidade totalmente humanoide aqui, ó. Meio paia, né? Os caras, mas enfim, tá aqui, pra um trailer serve. Tá aqui, ó. E aqui, a nave espalhando lá. E aqui, como é que vai ser esse sistema aqui? Porque o sistema, atualmente, de interação com essas civilizações pré-FTL é bem pai, os caras podiam mesmo coisar aqui. Cadê aqui o negócio? E além disso aqui, além do trailer, né, tem aqui, ó, um novo diário de desenvolvedor. Bem curtinho mesmo, ele só anuncia o negócio, né? E vamos ver se ele também aqui, pra aproveitar o embalo aqui. Diário de desenvolvedor anunciando o primeiro contato. Aí já tá traduzido aqui em português para os senhores. Olhe para as estrelas, você não está sozinho. Por inúmeras idades, o povo olhou para as estrelas com admiração. Alguém por aí? Quando nos encontrarmos, seremos inimigos ou amigos? Seremos os únicos a descobri-los ou já estão aqui, escondidos à vista? Tem uma mecânica no jogo base em que você pode tentar fazer isso aqui, em que você envia agentes, e se infiltra dentro da sociedade e faz eles se servirem a você. Isso me lembra muito Arquivo X, atividade paranormal. É que nisso, o universo é cruel, mas ao inspirar... a tradução não tá tão perfeita, né? Como é que é aqui? Ao inspirar, inspirador. E aqui, pelo jeito, o que ele tá dizendo aqui, né? É que vai ter duas origens, e na verdade uma, né? São três origens, duas desafiadoras, que aparentemente é retorno. Não é retorno não, é payback aqui, ó. Esse tradutor aqui tá um lixo. Payback é, na verdade, revidar. E Broken Shackles é algemas, o negócio que traz tudo errado. Regina de luta de impérios contra a opressiva indústrias especializadas Minamar, tá vendo? Que é aqui, ó. Como algo tipo Avatar, sabe? Você, a Megacorp lá, da divisão, vim tentando explorar Pandora. É tipo, eu acho que é tipo isso aqui, né? Seria massa alguma coisa de Avatar nos Stellaris, né? Cabe perfeitamente. Imagina lá os navios fazendo um Império Avançado, ia ser massa. E a terceira origem seria normal, que é Meio das Trevas, que analisa a linha trema entre paranoia e prudência. E também tem várias civics aqui, ó, pelo que ele diz, né, que pelo que ele não fala o que que é, ele só aponta o que tem aqui, ó. E aqui tem um negocinho legal que é mais pra formatação do texto, ó. É um pacote de histórias, mas há também... que é isso aqui? Encobrindo, cloaking. Legal que ele escondeu aqui, ó, e botou a letra da mesma cor do negócio, ó. Se você só consegue ver se você selecionar o texto. Aí revelaremos mais sobre isso mais tarde, certamente que sim. Nessa quinta-feira mesmo, daqui a 2 dias, eles vão anexar isso aqui, ó. E é isso, foi isso que os caras anunciaram agora, era Paradox. E na verdade, antes de fechar esse vídeo aqui, eu quero fazer um anúncio para os senhores. Este vídeo aqui que os senhores estão vendo é um renascimento, né, do sisteminha lá de vídeos que eu fazia na
DLC lá, By Blood Alone, do Roy 4, sabe? Em que não é gameplay, a gente só fala sobre o jogo. E é isso que a gente vai fazer aqui agora. Eu tô iniciando aqui um novo quadro do canal aqui, de vídeos pra gente, que é o Notícias Estratégicas. Exato. Vai ser um quadro sobre notícias e acontecimentos dentro do escopo de estratégias. Do grego, strategie, do francês, estratégie, do inglês, strategy, etc. E vai ser muito mais. Esse aqui tá sendo fora de hora porque é notícia em cima da hora. Foi postado uma hora atrás o negócio. Dando a notícia em cima da hora para os senhores. E é isso aí. Vamos fechar aqui porque convém. Eu espero que esse quadro aí seja bom. Valeu, falou e até a próxima. Este vídeo foi possível graças aos membros do canal. O Iago Gutenberg, o Alfa 1, Gabriel Henrique, Blue 3, Kaique TV, Calango, Kizar, Liga Radonense de Nardolas, Peter e o Rafael Porto. Aproveite e seja o membro você também.